O sol ainda mal havia tocado os telhados de madeira quando um estranho atravessou a rua principal de Dry Creek. Montado em um cavalo baio, avançava devagar, como se cada passo fosse calculado. O chapéu de abas largas escondia parte do rosto, mas bastava um olhar para perceber que aquele homem não era comum. Havia algo na sua postura, firme, silenciosa, quase indiferente ao mundo, que despertava inquietação nos moradores. Ele não carregava a arrogância dos pistoleiros que costumavam aparecer em busca de fama, nem o desespero dos forasteiros que vinham fugindo da lei. Seu silêncio era pesado, e sua calma parecia mais perigosa do que qualquer ameaça dita em voz alta. As portas dos comércios se abriram devagar. Homens interromperam suas conversas, mulheres puxaram os filhos para perto. Ninguém sabia quem ele era, mas todos sentiram, no fundo, que sua chegada mudaria o destino da cidade. O forasteiro desmontou diante do salão. O ranger das portas se misturou ao som de suas botas batendo no assoalho de madeira. Entrou sem pressa, cruzando o olhar com todos os presentes. Não buscava confusão, mas não fugia dela. Alguns homens trocaram risos nervosos, tentando esconder o desconforto. Outros apenas se calaram, porque sabiam. No Velho Oeste, havia pessoas que não precisavam falar para serem temidas. Naquele instante, Dry Creek ganhou uma nova sombra. E a lenda do cowboy que fecharia os olhos no duelo começava a nascer, mesmo que ninguém ainda pudesse imaginar. O salão de Dry Creek cheirava a fumaça de charuto e uísque barato. O piano estava mudo, como se até o músico tivesse perdido a vontade de tocar ao ver o forasteiro entrar. Ele caminhou até o balcão, pediu uma dose com a voz baixa e firme e se sentou no canto, observando em silêncio. Não bebia rápido, não falava com ninguém, apenas deixava o tempo correr como se não tivesse pressa de nada. Foi o suficiente para incomodar. No oeste, um homem calado demais sempre despertava desconfiança. Do outro lado da sala, um pistoleiro local, conhecido por se achar dono do lugar, decidiu testar a coragem daquele estranho. Era alto, falastrão, com as mãos sempre perto do coldre, para se exibir diante da plateia. Levantou-se, cambaleando de arrogância, e caminhou até a mesa do cowboy. "Ei, forasteiro!" disse, cuspindo no chão. "Aqui em Dry Creek, a gente encara os homens de frente. Não fica escondido nesse silêncio covarde." O cowboy não respondeu. Apenas ergueu o copo, tomou o gole e pousou o vidro de volta sobre a mesa com calma. O gesto, simples demais, inflamou ainda mais o orgulho do pistoleiro. "Tá se achando melhor que a gente?" gritou, já chamando a atenção de todos no salão. "Se é tão valente assim, vamos resolver isso como homens. Amanhã, ao amanhecer." Na rua principal. O silêncio foi imediato. Todos os presentes sabiam o que aquilo significava. Um duelo. E no Velho Oeste, duelos não se negavam. O forasteiro levantou-se devagar. Passou pelo pistoleiro sem dizer uma palavra, deixando apenas o ranger de suas esporas ecoar pelo salão. O silêncio dele foi a resposta. E foi nesse silêncio que toda a cidade entendeu. O duelo estava marcado. O sol ainda não havia surgido no horizonte quando Dry Creek já estava desperta. As janelas se abriram cedo, os moradores se apressavam em ocupar os melhores lugares nas varandas e nas calçadas de madeira. O duelo de um forasteiro contra o pistoleiro mais temido da cidade era espetáculo que ninguém ousaria perder. A rua principal estava vazia, exceto pelo pó suspenso no ar e pelas marcas dos cascos dos cavalos que haviam passado na madrugada. O silêncio era denso, cortado apenas pelo farfalhar das bandeiras e pelo ranger das madeiras antigas. O pistoleiro apareceu primeiro. Andava com a confiança inflada de quem já tinha vencido duelos demais para contar. As botas batiam com força. O chapéu jogado para trás revelava o sorriso cheio de arrogância. Ele cumprimentava alguns moradores como se estivesse prestes a encenar mais uma vitória. Para ele, aquilo não era um risco. Era apenas mais um espetáculo que reforçaria sua fama. Minutos depois, o forasteiro surgiu na outra ponta da rua.
Caminhava devagar, sem pressa, como se tivesse todo o tempo do mundo. O chapéu ainda baixo escondia seus olhos, e suas mãos descansavam soltas ao lado do corpo. Nenhuma arrogância, nenhum sorriso, apenas calma. A multidão segurava a respiração. Cada passo dele parecia mais pesado que o anterior, como se o silêncio que carregava fosse maior que qualquer palavra. Ele parou a poucos metros do pistoleiro, ergueu a cabeça e finalmente mostrou o olhar firme que parecia atravessar a alma do inimigo. O xerife, nervoso, se posicionou entre os dois. A regra era clara. Ao sinal, cada homem teria o direito de sacar sua arma. Nenhum movimento antes, nenhum perdão depois. O sol começou a nascer, tingindo o céu de vermelho. E todos sabiam. Em segundos, aquele silêncio seria quebrado pelo som que definiria o destino de dois homens e escreveria mais uma lenda do Velho Oeste. O xerife ergueu a mão e, por um instante, a cidade inteira pareceu parar de respirar. O pistoleiro já tinha a mão sobre o coldre, os dedos nervosos prontos para disparar. Sua confiança se refletia em cada movimento, como se a vitória fosse questão de segundos. O forasteiro, porém, fez o impensável. Em vez de ajustar a postura ou preparar o saque, fechou lentamente os olhos. O gesto deixou todos perplexos. Murmúrios se espalharam pela multidão. Alguns riram, acreditando que ele havia perdido o juízo. Outros, mais atentos, sentiram um arrepio percorrer a espinha. Quem no mundo ousaria enfrentar um duelo sem olhar para o inimigo? O sinal soou. O pistoleiro sacou rápido, como um raio. A arma ergueu-se em um movimento ensaiado por anos, e a vitória parecia certa. Mas antes que o disparo ecoasse, o forasteiro moveu-se com precisão sobrenatural. De olhos fechados, sua mão alcançou o coldre e, em um único gesto, puxou o revólver e atirou. O som dos dois disparos se confundiu no ar. A fumaça da pólvora se espalhou pela rua silenciosa. Por um segundo, ninguém soube quem havia vencido. Então, lentamente, o pistoleiro cambaleou para trás. Seus olhos arregalados refletiam não apenas dor, mas incredulidade. Caiu de joelhos, a arma escapando de sua mão, antes de tombar de vez na poeira. O forasteiro permanecia imóvel, os olhos ainda fechados, o revólver firme em sua mão. Respirava fundo, como se tivesse apenas ouvido a respiração do inimigo, o ranger de suas botas, o vento contra o coldre. Ele não precisara ver para vencer. Quando abriu os olhos, a multidão ainda estava em choque. Alguns recuaram em reverência, outros murmuraram preces baixas. Não era apenas um duelo vencido, era como se a cidade inteira tivesse testemunhado algo impossível. Um homem que desafiou a lógica, a morte e a própria sorte. O silêncio que tomou conta de Dry Creek depois do duelo parecia mais pesado do que o disparo que ecoara segundos antes. Ninguém ousava se mover, ninguém ousava falar. O corpo do pistoleiro jazia na poeira, e diante dele estava o forasteiro, ainda firme, o revólver em punho e os olhos agora abertos. Não havia orgulho em seu semblante, nem vaidade em seus gestos. Apenas calma. Ele guardou a arma com a mesma serenidade com que a havia sacado. Olhou para a multidão que o cercava, e por um instante, todos sentiram que estavam diante de algo maior do que um homem. Alguns juraram que seus olhos não refletiam medo, nem raiva, mas um vazio profundo, o silêncio de quem carregava consigo uma dor antiga, impossível de ser narrada. Sem dizer palavra, o forasteiro virou-se e caminhou pela rua principal. Suas esporas tilintavam como sinos fúnebres a cada passo, enquanto a cidade observava em reverência. Montou no cavalo e partiu devagar, como se nunca tivesse pertencido àquele lugar. Dias depois, as histórias começaram. Uns diziam que ele havia fechado os olhos porque já tinha enfrentado a morte tantas vezes que podia senti-la se aproximar. Outros acreditavam que ele ouvia o coração de seus inimigos, como um caçador que conhece cada respiração do deserto. Havia até quem murmurasse que ele não era apenas um homem, mas um espírito enviado para lembrar Dry Creek de que a verdadeira força não se vê com os olhos.
O pistoleiro morto foi enterrado sem honras. Já o forasteiro nunca mais foi visto. Mas sua história ecoou pelos salões, pelas estradas empoeiradas e pelos acampamentos sob o céu estrelado. E assim nasceu a lenda do cowboy que fechou os olhos no duelo e, mesmo assim, venceu.